Viva Versus Realidade, especial Dia das Crianças! E como sempre, vai ter uma pesquisa aqui nos cards. Então responde ela, hein? E a pergunta é: você gostou mais da expectativa ou mais da realidade? Deixa aqui na pesquisa e deixe nos comentários qual cena foi que você mais gostou. Deixe seu like nesse vídeo. Se você deixar seu like, o YouTube entende que você gosta do nosso canal, que nosso canal é legal. E no próximo vídeo ele te manda a notificação. Então, por favor, deixe seu like. Chuva de likes! Eu quero ver essa chuva de likes. Chuva de likes, gente! E bora lá para o vídeo. Produção, solta a vinheta! Ô mãe! Oi, filha! O Dia das Crianças está chegando, né, mãe? Eu sei! Então, o que você vai me dar de presente, mãe? Ai, filho, eu tava aqui lavando louça e pensando. Eu acho que eu vou te dar um iPad, porque você assiste tantos vídeos no celular e a tela é tão pequena, né? O que você acha? Gosta? Nossa, mãe! Essa é uma ideia genial! Ai, que bom que você gostou da ideia, filha, porque eu já pedi pra internet e acho que chega amanhã. Amanhã? Ai, meu Deus! Você é a melhor mãe do mundo! Mãe, muito obrigada! Obrigada! Ai, eu te amo! Ai, tô fazendo especialmente pra minha filha, ela adora. Tá bom. Ô, mãe! Que é? Que foi? Você lembra que dia tá chegando? Dia! Dia da prova! Ai, meu Deus do céu, que prova que é, menina? Não, prova não. Então dia de pagar a conta. Ai, meu Deus, será que vence hoje? Ai, filha, obrigada por avisar. Ai, meu Deus do céu, é dia de conta, é dia de prova, é dia do quê? O Dia das Crianças! Ah, isso não é nada, não me assusta, né? Achei que era um dia mais importante. Ah, mãe, é que só tem uma vez no ano. Ah, quer matar sua mãe do coração? Tô fazendo aqui o almoço. Podia me dar um iPad, né? iPad? Que iPad? Toma aqui. iPad de novo que você vai ver. Vai tomar uma chinelada. Ah, não, mãe, não. Onde já se viu? Vai pro seu quarto, vai limpar, vai estudar, vai brincar, vai fazer alguma coisa. Deixa eu fazer um almoço em paz. Tchau. iPad. Alguém quer vento? Eu quero. Nossa, que linda essa bolsa. Oi, mãe. Oi, filha. Tudo bem? Tudo sim. E você, mãe? Tudo sim. Filha, inclusive, eu queria te falar uma coisa. Pode falar, mãe. Feliz Dia das Crianças! Muito obrigada. De nada. Filho, seu presente tá lá na mesa. Eu vou lá ver. Vai lá, eu espero que você goste. Ai, eu tenho certeza que eu vou gostar, mãe. Tchau. Ai, que legal, tô muito ansiosa pra abrir. Não acredito. Um iPhone. Ai, que felicidade. Eu tava mesmo precisando de um celular novo. Eu sei, filha. Muito obrigada, mãe. Eu vou usar muito. Ai, eu tô muito feliz. Que lindo. Que bom que você gostou do presente que eu escolhi, filha. Eu fico tão
você. Ai, eu gostei mesmo, mãe. Muito obrigada, eu te amo muito. Hoje já acabei. Ainda bem. Ô mãe, que foi? Você esqueceu que hoje é o dia das crianças? Dia das crianças? Claro que não esqueci. Ai, que bom. Você comprou um presente pra mim, mãe? Tá lá em cima da mesa, eu tenho certeza que você vai amar e você vai usar muito, né? Sério? Eba! E o que você comprou pra me dar? Vai lá ver. Ai, eu tô muito ansiosa. Eu vou lá ver. Vai usar muito mesmo. Ai, que legal! Meu presente de Dia das Crianças! Flanela, mãe. Novinha! Você acha que eu vou ficar fazendo limpeza sozinha aqui na casa? Não, né? Você já pode começar lá com os seus brinquedos. Tá cheio de pó. Mas, mãe... É dia das crianças! Vamos, vamos, vamos. Tá esperando o quê? Já trabalhei muito por hoje. Eu não sei. Eu sei que você espera o ano inteiro pra esse dia. Então, é um dia de nós nos divertirmos. A gente podia ir num parque de diversões. Ou naquele pula-pula gigante que eu te mostrei uma vez, lembra? A gente também pode andar de tênis de rodinha no shopping. Fica muito difícil de escolher. São tantas coisas legais. Ah, filha, não precisa escolher. O dia é longo. Dá pra fazer tudo o que você quiser. É sério, mãe? Tudo isso e muito mais. Ai, que ótimo! Então vamos lá trocar de roupa e aproveitar esse dia! Então vamos! Vão lá me trocar! Vamos! Que tédio! Dia das Crianças e eu aqui sem nada pra fazer. O quê? O que eu falei? Será que eu escutei direito? Por que eu fui falar isso tão alto? O que foi que você disse, menina? Nada, mãe. Eu não falei nada. Ah, eu ouvi. Eu tô velha, mas meu ouvido ainda tá bom. Não, você não é velha, não. Pera aí, você vai ter o que fazer. Ai, e agora? O que será que minha mãe vai fazer? Não tem o que fazer? É? Pois agora vai ter. Não, mãe. Você não vai fazer isso. Tô, dobra tudo isso. Não, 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 não. E quando terminar, me avisa que tem mais roupa. Se eu voltar aqui e não tiver dobrado, a menina dobra tudo. Tá bom, mãe. Eu vou dobrar tudo. Que dia das crianças maravilhoso.
Eu não vou acabar isso nunca. Tem muita roupa. Ai, eu vou ficar até amanhã. Ai, não. E aí, gostaram? Eu espero que sim. Não se esquece de responder a pesquisa que vai estar aqui nos cards. Escreve seu comentário aqui embaixo. E o que você tem que escrever no comentário mesmo? Eu já esqueci. Qual cena você mais se divertiu? E espero que... Já tava me esquecendo. Se você ainda não deixou seu like, por favor, deixe seu like. É de graça. E espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. E se vocês ainda não forem inscritos aqui no nosso canal, se inscrevam. Ative as notificações clicando no sininho. Me sigam em todas as minhas redes sociais, que vão estar aparecendo aqui. Super beijo.